Mirante inimigo no ar. ML marcada. Sua equipe entrou na zona segura. ML marcada. Inimigo descendo na AO. Vendo um inimigo. Inimigo na área. Tem inimigo na área. Achei uma pistola aqui. Ameaças na área. Movimentação. Colega de esquadrão no Gulag. Quem sobreviver, ganha remobilização. Ai, me acertaram! Bante inimigo na área. Solicitando apoio aéreo. Parece que tem outro. É todo seu. Você tá no Gulag. Lute para ter uma chance de remobilização. Seu esquadrão está se chegando daqui. Aguarde.
armamento chegando. Vendo um inimigo. Indo pra lá. Tô indo! Caminho. Arma personalizada aqui. Colega de esquadrão se imobilizando na AO. Faltam 25. Inimigo descendo na área. De olho no céu. ML marcada. Ameaças na área. Tiro aqui. É melhor ir para a zona segura agora. Bolsa para blindagem, aqui.
Bolsa pra blindagem, aqui. Tem gás por perto. Nova zona segura localizada. Marcando cartuchos de escopeta. Gás se aproximando. Ainda tem gente da sua equipe fora da zona segura. Realocada. Restam 10. Você tá quase lá.